favor, corra, mestre. Não temos muito tempo. Mestre, o que quer que lhe aconteça nos próximos minutos? Tente-se sair com força, charme, bom humor e sobriedade. Senhor, socorro! Socorro! Atenção! O gato está chegando pela estrada. Pedindo socorro. Senhor! Senhor! Senhor, socorro, senhor! Calamidade, meu senhor! O Marquês de Carabás estava minutos atrás vindo para cá para cumprimentá-lo e levá-lo até sua terra quando foi abordado por ladrões que roubaram suas roupas e o enterraram num buraco ao lado da estrada. Eram ladrões altos, baixos, gordos ou magros? Tínhamos que correr para salvar o sempre corajoso, mas no momento assustado, o sempre sem medo, mas agora derrotado Marquês de Carabás. Para a estrada, cocheiro, vamos! Atenção! Sua Majestade vai salvar o seu hóspede, o Marquês de Carabás. Sua Majestade, Rei Fortuito, meu senhor, o Marquês de Carabás. Como vai? Faz parte do plano. Sua Graça, Princesa Lovínia, meu Marquês, Senhor de Carabás. Não estou bem certa de que essa forma de nos encontrar tenha sido boa. Você gosta de passear em volta do lago ao cair da tarde? Eu gosto. Gosta de tomar sorvete e lamber o prato quando termina? Eu gosto. Você gosta de se esconder embaixo dos lençóis e fingir que é sua casa? Eu gosto. Alteza, as roupas do meu senhor foram roubadas. Não faz mal, meus súditos irão buscar roupas para ele. Alteza, o carro do meu senhor foi roubado. Fique calmo, gato leal. Ele irá comigo e com a princesa Lovínia no coche real. Será um prazer continuarmos a viagem juntos. Mas que lindo cenário. É dele? Oh, tudo dele. Gostaria de ir conosco na carruagem? Perdoe-me, senhor, mas eu preciso preparar o castelo Carabás para sua chegada. Oh, com licença, senhor. Vai. Você gosta de cavalgar? Eu gosto. Você gosta de jogos? Eu gosto. Gosta de torneios? Eu gosto. Atenção! A princesa Lovínia e o Marquês de Carabás estão indo muito bem. Atenção, a princesa Lovínia ficou levemente ruborizada. Que estranho é esse que vai para lá na terra do ogro malvado? Cuidado com a fúria do ogro. Fuja! Para os medrosos, o terrível ogro tem olhos atrás da cabeça e nos deixa na penúria e servidão. Cães desleais. Sou servo do glorioso e bondoso ogro. E eu estou aqui em missão. Eu disse ogro? Eu não disse ogro, disse. Você disse ogro? Não, eu disse bogro. É uma espécie de árvore. Cuidado com essa árvore. Se o grande bogro cair em você, é melhor fugir correndo. De qualquer jeito, é um bogro. Não é suficiente. Sua Alteza, o Rei Fortuito, está além da montanha em viagem para visitar o ogro em seu castelo. Com certeza ele irá parar para admirar as terras do ogro. Sua Alteza perguntará a vocês quem é o dono desta terra. O ogro? O grande e glorioso ogro é dono desta terra. Sim, ele falou a Não, verdade. vocês não vão responder isso. Senão, seu bondoso e caridoso ogro irá reduzi-los a pedacinhos. Pedacinhos? Pedacinhos.
benefício de nosso forte e verdadeiro senhor, o ogro, que o rei que é ciumento das terras que não são do seu domínio não seja informado quem é o verdadeiro dono desta propriedade. Assim todos poderão passar um fim de semana tranquilo no campo, longe de ciúmes, disputas e falta de educação. Entretanto, se a pergunta for de quem é toda essa terra, a resposta de vocês será uma só. Apenas uma resposta. Se não preferirem virar pedacinhos, não é? Não? Do Marquês de Carabás. Marquês de Carabás. Quem é ele, hein? Também não. Está bem. Vamos tentar novamente, bem devagar. Venham. Bem devagar. Você gosta de torneios? Eu gosto. Já perguntei se você gosta de cavalgar? Eu gosto. Já perguntei se você gosta de sorvete? Eu gosto. Pare a carruagem! Eu quero esticar as pernas e olhar este lindo cenário feito para um rei. Você detesta escuro? Eu detesto. E você? Eu detesto. Não tem nada pra fazer no escuro? Você gosta de pudim real? Não. Ah, não. É porque você não é da realeza. Já disse, servos encurvados e magros por tantos anos de trabalho. Vocês estão tampando minha visão. Saiam! Não, esperem. Voltem. Antes de vocês saírem, informem a sua majestade. Quem é o dono desta terra extraordinária? Não é o ogro. Esqueci. Não é o ogro. Não. Com certeza não é Ou se você pensa que é um ogro, está redondamente enganado. É o Marquês. Marquês de mandioca. Não. É o Marquês de banana. Não. Vitamina, Marquês de vitamina. Não. É o Marquês de carambola. Isso. Marquês de graviola. Com certeza esses idiotas querem dizer Carabás. Carabás. Então é tudo isso até que os olhos percam de vista? Faz parte do plano. Você gosta de fartura? Eu gosto. Eu estou procurando um ogro. Se ele aparecer por aqui, me leve até ele, por favor. Eu sou um ogro. Eu como aranhas e cachorros e crianças e exércitos e gatos. Sem preconceito. Junto com a refeição, eu bebo gordura que eu chamo de néctar e bebo salmoura que eu chamo de ambrosia. Eu durmo numa cama feita com escravos. E se algum deles fizer qualquer movimento durante meu descanso,